Gente, então, hoje eu estou aqui para fazer mais um vídeo e eu vou fazer trollão da minha amiga. Então, vamos começar. Eu vou trollar a Yasmin. Eu já estava conversando com ela sobre o que vai acontecer da NASA, não sei o que lá. Então, né, vamos começar. Ela até saiu. Ah, não, tá online. Oi. Eu mandei o oi. Vamos ver o que ela vai responder. Tudo bem? Vou colocar aqui, tá, gente? Bem. Então. Ai, gente, que eu posso inventar. Então. Você já... Estou muito triste. Ai, gente, que medo. Uma coisa horrível. Isso é engraçado, gente. Ai, vamos ver o que ela vai responder. Eu vou falar sobre meu primo, Rafael. Ele... Ela ainda nem visualizou. Ela saiu. Então, gente, quando ela voltar, eu respondo. Aí. Gente, agora ela visualizou. Ela tá desesperada. Não sei ainda. Gente, eu tô sem ideia do que falar. Ai, meu Deus. E aí... Acabei. Ai, isso é engraçado. Ai, ele caiu... Não, não isso. A Yasmin. Ele caiu da cama e a cabeça dele cortou. Acho que já tá na hora de falar que é trollagem, né, gente? Nossa, escrevi o último errado. Gente, mandei pra ela trollagem. Mandar mais emojis.
Então, gente, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Agora ela vai ficar, tipo, brigando comigo. Olha isso. E você brincando. Sim, ela já sabe, né, gente? Que é trollagem, então ela sabe que eu tô gravando pro canal. Olha aí. Não se esqueça de se inscrever no canal também. Vai ter vingança. E, gente, não se esqueça de se inscrever no canal dela. É um pouco de tudo. Então tá. Tchau. Estava falando dele. Vedeia. Ai, que medo. Que medo. Então, gente, foi isso e tchau, tchau. A gente vendo no Google.